Eu sou desse jeito, eu não sou todo. Você é motorista ruim, velho. Ah! Nunca mais nada. Fazendo um vídeo pra pôr no canal. Vamos aqui antes. Fazendo um vídeo pra pôr no meu canal. No canal? No YouTube. I can tell by your eyes that you've probably been crying.